Tem uma pessoa aí, um gordinho que fala, um gordinho, quatro olhos, né? As coisas loucas, gente, é coisa de louco. Como saber do que Jesus realmente disse se estão mudando as Bíblias? A Bíblia do século XVIII traz a tradução fiel da Bíblia do latim para o português. Você vai ler em português o que os nossos santos leram em latim. Os quatro evangelhos mais os Atos dos Apóstolos no único livro, capa dura, letras grandes, edição de luxo e em promoção por tempo limitado. Apenas R$ 70,00 cada volume. Promoção quatro evangelhos na loja Sagrada Face. www.lojasagradaface.com.br. Corre lá que a promoção é por tempo limitado, está acabando e nós não vamos mais reeditar, não vamos mais publicar a edição de luxo. Então corre lá e adquira hoje mesmo os quatro evangelhos e os Atos dos Apóstolos num único livro, edição de luxo. Esses videntes, tantos aí que não estão vendo nada ou estão vendo aí o demônio, né? Tem gente aí que está vendo o diabo e outros não estão vendo, estão inventando o que estão vendo e aí falam que as pessoas querem ouvir, o que é tranquilo, ó, pode ir na missa, tranquilo, Nossa Senhora falou aí e tal, é isso aí mesmo, o senhor me está errado. Só está faltando alguém falar, amada Sofia, que Nossa Senhora falou que eu estou errado. Só está faltando essa daí, né? Falta isso. Ou então, tem uma pessoa aí, um gordinho que fala, né? Porque tem uma aí que fala de parábolas, né? Uma aparição aí que é de parábola, né? Um gordinho, quatro olhos, né? As coisas loucas, gente, coisa de louco. E a Santa Igreja nunca foi assim, as aparições verdadeiras também nunca foram assim. Então, meus irmãos e minhas irmãs, a questão é não esperar dos homens e sim de Deus. Acreditar em Jesus Cristo, buscar o Senhor. Qualquer pessoa que leve você para Ele próprio e não para Cristo está mentindo, é safado, mentiroso, enganador. E isso eu ouvi de um padre uma vez, numa homilia que estava sendo feita quando a igreja ainda era igreja. Nem pensava em fazer pregação na época, mas nem imaginava que ia acontecer de estar aqui. Ele disse isso. Essa gente que fica aí fazendo pregação para levar as pessoas para Ele próprio é ladrão e enganador. Eles estão roubando a salvação das pessoas e roubando as pessoas de Cristo Jesus. Verdade. E como é verdade, mas como é verdade. Vem rezar com a gente, todo dia 18 horas nós temos o Santo Terço ao vivo, com formação, inclusive estudo bíblico. Também todo domingo, 9 horas da manhã, temos comunhão espiritual na nossa celebração litúrgica, chamada Encontro com Jesus. Continue sendo católico aí como nós, na sua casa, na sua igreja doméstica. Vem rezar com a gente na paróquia Sagrada Face de Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Eu espero você aqui, faça como centenas de pessoas no Brasil e no mundo estão fazendo, e vem rezar com a gente.